E aí, molecada, como é que vocês estão? Aqui é o Patoff, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Deixa eu dar uma ajeitadinha na câmera assim. Muito bem-vindos a mais um vídeo de Rainbow Six Siege. Vou ser honesto, fase tá difícil, guys. As coisas não estão bem. Estou jogando, né? Desde que eu voltei de viagem, estou com a mira muito enferrujada. E estou tentando novamente aí mais uma partidinha. Mas confesso que a vida está sofrida já, vez. Estou tendo dificuldades nessa volta. Até porque também ainda não voltei completamente. Voltei, mas já com um monte de compromisso, um monte de coisa uma em cima da outra e tal. Então estou com planos de me acalmar, né? Acalmar a minha rotina e porque poder é focar em jogar, né? Porque o bagulho tá louco, mano. O bagulho tá loucamente louco. Bom, vamos fortificar aqui em cima. Antes, né, que qualquer coisa aconteça, acho que é importante a gente fortificar isso aqui. Tem aquela ali, bom, deixa eu marcar. Não tem problema marcar, não. Tem essa aqui. Beleza, podia dar uma tampada, né? Não é o ideal, mas tá melhor aqui, né? E a gente vai fazer o seguinte. 10 seconds left. This will be fun. Não, péssimo. 5 seconds and counting. Tem que ser tipo aqui, assim, ó. Porque ninguém olha pra cá. Keep an eye out for Op 4 attempting to defuse the bomb. Beleza, aquele lado ali tá fechado, eu fortifiquei em cima. Repassei. É, vai, toma esse porrão aí. Sensor activated. Vou me concentrar, tá bom, pessoal? Tem aí onde eu marquei ela. Subir. Puta, pra que abrir ali, ó. Beleza. Jogar recuadinho. Apesar que minha play normalmente é jogar circulando, né? A primeira Grisma te pegou os caras. Fecharam tudo, velho. Tem mais, foi pela construção. Não abriram aqui, o que é muito estranho, velho. Escada. Scanning. Tem dois na escada. Um no sapão. Dois um em cima do outro, mas escada baixa. Perdeu os dois, velho. O que tá descendo? Tem outro descendo. Be advised, Op 4 has low. Mais uma Grismat. Vem de cima do sapão. Buck. Escada. Caiu atrás, caiu atrás, caiu no corredor. Caralho, velho. Por que eu dei as costas ali? Esse tá sendo o maior problema, na verdade. Desde que eu voltei, eu tô burro. Eu pensei que saí daí. Então, eu voltei burrão, mano. Eu tô tomando umas decisões, tipo, eu deixei minhas costas abertas, velho. Quando que eu fazia isso no Rainbow Six? Eu não sei, mano. Caralho, tá foda. O cara pulou atrás de mim, errou 40 balas, eu demorei meia hora pra reagir. Tem costa. Matei um maluco, velho. Coitado do londeiro aí. Não deu nada, né? Matamos alguém? Matamos dois do time de lá. Ué, tá foda, velho. Eu tô num grau de burrice e triste, mano. Difícil de jogar assim. Não tem o que fazer, não.
Aí, ó. Eu não sei o que tá acontecendo comigo, guys. Eu voltei lento, mano. Eu voltei lento, tá ligado? Eu preciso jogar muito pra pegar o... Mano, como assim, velho? Eu deixei um sapão aberto atrás de mim, mano. Quando que eu faço isso, velho? Ah, manos, eu vou te falar que... Complicado, viu, velho? Se eu pegar embaixo, eu vou spawnar na área de obras pra correr por cima, ver se eu consigo ruxar nas costas deles ali e espero rotação, na real, né? Eu quero entrar só até a... Não, não vou pegar o ativador, não. Eu quero entrar até a escada de trás pra pegar a rotação. Então, acho que é uma boa ideia de se jogar. Se vier a cara por cima, eu escuto. Se vier a cara por baixo, eu acho que dá jogo. Então, é isso que a gente vai tentar fazer nesse round. Agita o mouse pad. Bracinho da cadeira tá certo. E vambora, né, mano? Concentrar, velho. Dá pra ganhar, mano. Não vai ser difícil, velho. Pelas balas que a Libana errou, a gente já viu que os caras não são top da balada no jogo, não. Tem noção, mas... Na bala acho que dá pra ganhar, então vamos concentrar, velho. Tem capca na entrada principal. Ten seconds to insertion. 5 seconds to go. The diffuser has been recovered. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it. Drone activated. Drones up and running. Reloading! Drone activated. Tô pinando, vocês tão vendo? Que época. Vou tomar. Ah, me pegou, velho. Nossa, muita trap, mano. Muita trap, velho. Agora tudo bem. Eu movimentei devagar, não fiz muito barulho, né? Devia ter recuado, dado rotacional. Tava de Ash, essa ela me ferrou muito. O Legend. You have dropped the diffuser. Mira. Op 4, last operator standing. Vai. Se matar o cara que tá plantando, fodeu. Protect the diffuser. Down to one friendly. Nossa, a vida dele. Meu amigo. Boa, mano. Mission successful.
Moleque, o maluco tá jogando muito, velho, a vida dele. Ah, mas eu tô falando, velho, tá embaçado, velho. Tudo bem, segundo round a gente tá voltando à forma, mano. Eu preciso pegar um dia, velho, e jogar só o Rainbow, tá ligado? Tipo, jogar 20 partidas de Rainbow, mano. Na 15ª eu vou tá razoável, tá ligado? O foda é chegar esse dia, velho, tá foda. É de caveirinha, faz tempo que eu não brinco de caveira. Até porque a gente vai escolher lavanderia. E aí eu vou ficar, eu posso ficar rotacionando de caveira, né? Fortifico, quando der o start de começou a partida, eu uso o meu negócio. Caralho, moleque, espremeu um alien dentro de mim agora. Ó, tá sangrando. Credo, que horror. Bom, vamos lá. Então, eu vou ficar na escadinha. Quando der o início de rodada, que é aquele intervalo que os caras estão fora do drone, eu corro pro andar de cima. Vamos aí, manos. I do believe. Op 4 has located a bomb. Plan your defenses accordingly. Ah, batatei desse jeito no drone. Puta. Quando eu batato no drone é porque a coisa tá feia, amigos. 10 seconds remaining. Acho que eu queria ficar, ó. 5 seconds. Jesus, velho, Jesus, Patife. Be ready for hostile action. It'll sting a lot. Tinha a mesma ideia com o cara? Bom, aqui eu tô coberto daqui. Se um cara me ver de drone e me varar daqui, eu tô fudido. Mas eu vou torcer pra que ninguém tenha me visto. Como é que tá? Tamo de câmeras. Dia que eles vão entrar pela cozinha, velho. Eu não posso andar sem saber onde os caras estão, velho. Tem um slide bem perto de mim. Toxin set. Nitro cell. Nitro. Tem muito miado, véi. Tô indo aonde? Atrás. Tem que passar pelo teatro. Eu não vou conseguir fazer isso, né? Down to 15 seconds. 10 seconds left. 5 seconds left. Bomb diffuser in place. Op 4, last operator standing. One friendly remaining. Boom, boom. Jogou demais, velho. Bomb diffuser has been disabled.
Caveira do Patife está aí, meus queridos, para definir o bagulho em coisa de 20 segundos. Se essa jogada não foi incrível, eu não sei qual que foi. Eu sei que eu pinei no primeiro, vocês viram? Eu despejei um pente para dar um bocão, mas eu acertei o bocão, rushei no segundo, finalizei aquele ali, matei... Mano... O que foi esse round, velho? O que foi esse round? Eu estou desacreditado. Eu não sei o que aconteceu. Ele foi esquisito, ele foi ruim, ele foi lindo. Não consigo dizer. Eu não consigo dizer. Aquela hora que eu virei ali atirando um hipfire, o maluco tava muito meado. Porque eu não fiz ideia de onde ele tava. Eu não fazia ideia. Se eu soubesse que ele tava tão meado, eu teria jogado a bombeta, velho. Eu não teria nem dado a cara, eu teria jogado a bombeta por perto, mano. Eu tô tremendo. Concentrar, mano. Eu sei que essa habilidade tá dentro de mim. Eu sei que tá lá dentro do meu coração, ela tá lá. Mas não, moleque. Devido a N decisões burras ultimamente, as coisas não estão indo. Mas beleza, mas deu bom, não vamos reclamar. Vamos se concentrar pra fazer mais um round desse, velho. Baixo. É esse que ganha jogo, porra. Bom, mais uma vez o que eu queria era abrir aqui e tampar a rotação. Se eu conseguir abrir um ângulo legal aqui e fechar a rotação por aqui, tá bacana, velho. Vou deixar um drone aqui só pra olhar. Se algum deles subir. Insertion in 10 seconds. Isso aí, os capcos aí, teta destruído. Ah, me viu, velho. Ai, meu Deus. Insertion in 5 seconds. Tá, já atrapalhou minha rotação. A gente tá indo pela porta da frente. Beleza. The diffuser is now secured. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it. Drone's ready. Ela meada aí. Destruí 4 caps já. Tem 3 no bomb, véi. Mira, bullet e outro. Mas a gente consegue trazer o defuse? Eu consigo rushar e plantar. Aonde? Quem? Ash. Na escada aqui, ó. Must recover the defuser. Aí, man. The defuser has been recovered. Drones up and running. Fuse, mira no buraco da direita ali, do lado da mira, tá vendo? Ou Termite, eu vou correr pra máquina de lavar aqui. Me dá cover. Laser tá embaixo da escada. Entra na porta. Tem na mira ainda, Ash, cuidado. Ó, tem muita bala essa filha da puta. Ah, ele entrou ali, segurando. Falei que tá dentro do meu coração, é só me concentrar. Pegou no pezinho, olha. Ainda bem que eu rushei, porque eu sabia que o fire rate daquela arma é muito rápido. Beleza, mano, tamo acertando, caralho.
caveirinha funcionou naquela. Agora vamos colocar uma parada que eles não estão esperando? Pode ser. Ninguém vai estar esperando uma Frost, velho. Não é essa altura do campeonato. No dormitório infantil. Concentrar, velho. Eu queria muito ganhar nesse round, mano. Queria muito, velho. Tô precisando de uma partida dessa pra ficar confiante, tá ligado? Porque eu tô muito sem confiança, mas desde que eu voltei. E aí, moleque, é aquilo, velho. Vou tirar um dia off só pra destruir nesse joguinho, mano. O bagulho aqui vai ser louco, tio. Tem que ser, né, mano? Tem que ser. Não, não tem meio termo no Rainbow Six, não, velho. Entendeu? A gente tem um tapetinho ali. Pá. Quando o cara ruxa da escada, ele não olha pro chão, certo? Então a gente mete um tapetinho aqui, assim, ó. Tem drone da Twitch. Quebrei já. Eles vão esquecer. Na trocação eles vão esquecer, entendeu? Não tem problema não. Beleza, a gente colocou um ali, um aqui. E de novo, velho, rushou da escada. Nossa, ainda mais com a trap ali. Tranquilo, beleza. A gente tem uma abertura aqui. Eita porra, duas aberturas não precisava não, né, mano? Quase. De boa nessa. Fortificar uma aqui pra ter cover. Testando a sensibilidade, ver se tá certinha, mano. Tô muito desalinhado com sensibilidade. Se eu... puder marcar, pô. O certo era eu estar nesse aqui, eu saber exatamente a movimentação pra pular dessa cabecinha pra aquela cabecinha ali, ó. Tá vendo? Da parede, ó. Só que eu não tô sabendo, velho. Tá na janela, cuidado. Atrás de tu, Patif. Ali é exatamente a janela que eu não tenho trap, mano. Tem no janelão aqui, Petit. Ouvi. Tem ratém ali, cuidado. Evita circular que eles estão fechando duas janelas aqui. Beleza. Tô sem pra onde correr, véi. Fechado. Corre não, relaxa, fica aí. Estão dronando. Lá dentro da janela. Lá na escada. Corredor. Janelão, tô confiando que as minhas traps vão pegar pelo menos um, velho. Corredor tem. Tem mais um. 15 seconds. Capitão, vindo de minha trap, é isso que eu precisava. Boa, time. Falei que eles não iam esperar a Frost, mano. Falei, velho, que eles não iam esperar a porra da Frost ali, ó. Na tentativa a gente fechou todos os ângulos, ninguém emocionou, então a gente não passou pela rotação. Gostou do vídeo? Quer mais? Deixa seu like. Valeu. Tamo junto, um beijo. É nóis, foi foda. Tamo voltando.